desce como fogo, vem como em Pentecoste e enche-me de novo, Espírito, Espírito, que desce como fogo, vem como em Pentecoste e enche-me de novo. Olá, está começando o programa Fazendo Esperança desta semana. E hoje nossa temática está um pouco diferente, não é mesmo, Jamaica? Sem dúvida, Indira. Hoje vamos falar da importância do esporte para a vida de nossos acolhidos e também apresentar uma iniciativa muito bacana, que é a prática do judô da Fazenda da Esperança. As aulas estão sendo realizadas nas fazendas de Santa Branca e aqui em Guaratinguetá, ambas localizadas no interior de São Paulo. Muito legal, né, Jamaica? O judô é uma arte marcial e seu nome significa caminho suave. Esse esporte ajuda no desenvolvimento do caráter e da disciplina dos praticantes e oferece inúmeros benefícios físicos, mentais e emocionais. Nossa plateia hoje, Indira, está cheia de judocas. E para conversar conosco sobre esse projeto, convidamos os senseis Mário César, André e Sueno. Vou lá buscar, então. Sejam muito bem-vindos, senseis. Para começar, nós queremos saber o que significa sensei, porque aqui tem sensei André, sensei Sueno e sensei Mário. Fala para nós o que significa sensei. Sensei é a palavra em japonês que é aquele que ensina, né? O professor. É uma alegria tê-los aqui com a gente, né? E a prática da atividade física é importante para todas as pessoas, contudo, para quem passa pelo processo de recuperação. Ela é essencial, pois promove mais saúde para o corpo e possui impactos positivos para a saúde mental, reduzindo o estresse e a ansiedade. Isso mesmo, Indira. Tendo isso em mente, gostaria de me direcionar ao sensei André. André, conta para nós como teve esse início desse projeto. Tudo começou na minha infância, né? Eu passava as minhas férias de verão na casa dos meus avós maternos. E naquela época a criançada ainda jogava bola na rua, jogava vôlei, né? Tinha mais, vamos dizer, mais independência, né, do que está hoje. E aí eu lembro que a partir das 11h30, meio-dia, formava uma fila na frente da casa dos meus avós. E eu não entendia muito bem, eu era pequeno. Um dia mais tarde eu perguntei, falei, tia, o que são aquelas pessoas que cada vez cresce mais o número na frente da casa dos avós? E aí eu percebi que os meus avós, eles estavam dando almoço, né, para as pessoas de rua. E ali suscitou no meu coração que algum dia eu pudesse continuar o trabalho deles, só não sabia como, né? E aí conheci o sensei Marinho, há 27 anos que estamos juntos, né? E aí bati um papo com ele, falei, sensei, eu queria começar um trabalho de dar aula, né? Ele falou, André, você tem meu total apoio, comecei a dar aula desde 2008, né? Mas aí, numa missa em São José dos Campos, eu escutei o testemunho de um rapaz aqui de Guará, após a caminhada, fiquei tocado, fiquei emocionado, e aí eu, na hora mesmo, falei para minha esposa, falei, olha, um dia eu vou dar aula para esses rapazes. Aí ela falou, ah, mas Guará é muito longe de São José. Dali um mês, abre a fazenda em Santa Branca, né? E aí, por intermédio de um outro colega nosso também, São José Ubita, né, que também passou pela fazenda, a gente começou a conversar e aí a gente mapeou junto com o sensei Marinho o que seria necessário para começar a dar aula. E aí a gente foi atrás de doação de kimono, a gente conseguiu tatame. E quando a gente menos esperava, tudo já estava lá pronto para poder começar a dar aula. Nós já estamos em duas, com Deus na frente, né?
E a gente sabe que quando Deus abençoa, as coisas acontecem. Suenon, você foi um acolhido da Fazenda da Esperança, né? Você passou pelo processo de recuperação. Queria que você contasse um pouquinho sobre o seu processo também. Sim, né? Eu, São José dos Campos, né? Eu resido lá. E caí no cimundo, né, das drogas, caí nesse... larguei tudo aquilo que eu tinha, né? Questão de família, questão de esporte, né? Que pratico desde da minha infância. E chegar ao ponto que realmente está tudo perdido, né? Porque quando eu representando aqui os meus amigos aí, tudo da fazenda, em geral, né? Que eu falo, não é somente ali do centro masculino. E eu me coloco na posição deles. E é um orgulho muito grande estar falando aqui e representando todos eles aqui, né? Então, a recuperação é bem complicada mesmo, né? Porque quando você abrir mão de tudo, né? Lá fora, abrir mão de celular, abrir mão da sua família, abrir mão de muitas coisas, né? Aí quando você está se recuperando, você pensa, puxa, não, mas eu tenho que largar trabalho, largar as coisas. Mas quando você está nesse mundo lá fora, que você não tem mais esperança, que você está totalmente voltado para as drogas, voltado para outras coisas, então é o momento na fazenda para você refletir e buscar realmente a Deus, né? Então eu estava num momento que realmente estava difícil, tinha perdido tudo, estava quase já indo para a rua já. Aí foi aí que eu tenho um sensei meu lá de São José dos Campos, sensei Satoru, e é conhecido do sensei André. E nessa conversa me apresentou o sensei André, eles conversaram comigo, e aí que me apresentou também o seu Bita também, né, que me ajudaram e confiaram em mim, né, confiaram para que eu viesse a me transformar, né, a ter o meu sonho novamente. Eu achava que isso era impossível, né? E graças a Deus, assim, como Deus é tremendo, né, fez tudo acontecer, realmente, o sonho reviver novamente, né? Não tem nem palavras, né, para falar como que isso me traz uma alegria tão grande, né? E tá representando a todos nós ali, né, da fazenda. Então, para mim, quando eu me vi nessa oportunidade, eu vi como que é maravilha da recuperação, né? O que a fazenda trouxe para mim foi muito gratificante. Então, realmente, quando eu sempre falo da recuperação, da fazenda, é algo vivo, né? Algo verdadeiro, né? Que bom, né, você falou assim, que realmente quando a gente entrega nas mãos de Deus, né, a providência, como eu já tinha falado, a providência chega. Mas assim, nós estamos aqui também com o sensei Mário, que é o responsável técnico desse projeto. Sensei, a pergunta é para você, viu? Então, há quanto tempo que você está praticando esse judô? E conta para nós como você conheceu, como também eles falaram, né? Conta para nós, sensei. Então, o judô, esse ano eu completo 55 anos de tatame. E é uma honra, é uma felicidade, é um fechamento, assim, abençoado de Deus de estar aqui. Porque nós treinamos na nossa equipe, não o eu. Porque quando a gente treina só para o lado competitivo, em função da competição, a gente cresce o nosso ego. E não é esse o nosso objetivo. Quando a gente treina, lógico que existe competição entre os parceiros de treino. Mas não a competição, mas sim um ajudar o outro. Nós vamos dar uma dificuldade para que ele supere aquela dificuldade que ele tem. Então a gente fica feliz de passar uma técnica que, poxa, ele não estava conseguindo fazer, mas agora ele consegue. Então agora eu tenho que me aperfeiçoar para sair daquela técnica que ele aprendeu. Então ajuda, ganha. Então é importante a prática do judô ressignificando o eu. O eu tem que ser nós, não pode ser eu. Apesar de ser um esporte individual, mas sempre precisa de mais um. Né, que diz na palavra, diz, onde tiver dois ou mais eu estarei presente. Não, por que não falou onde tiver um? Então precisa ter uma comunhão. Se não tiver comunhão, como é que vai ter Deus dentro de nós? Né? E eu achei interessante começar em Santa Branca, porque a primeira faixa da arte marcial é faixa branca. Então tinha que começar em Santa Branca. Né? Coincidência, né? Então achei muito interessante isso. Então, você estava falando isso, né? Então, o senhor acredita que o nosso método da fazenda se assimilia nas filosofias também do judô? Deveria.
Deveria, né? Todos quem pratica arte marcial deveria. Desculpem até o desabafo, porque, infelizmente, a maioria de quem pratica arte marcial é aquilo que eu estava comentando, é o ego. Deveria. Quando nós conversamos com o Frei, com o Nelson, para explicar como é a nossa filosofia, o Nelson falou para mim, que bom, nós estamos na mesma página. Ele falou isso para mim. Então, eu fiquei feliz, porque nós estamos realmente na mesma página, nós falamos a mesma língua. Existem três processos de aprendizado. É o visual, o auditivo e o sinestésico. Se você só vê e escuta, você aprende, mas no máximo em torno de 30%. Agora, quando você pratica, você aprende muito mais, porque você sente na pele. Por que que quando você recebe mais um acolhido, é importante receber por aquele que passou pelo processo? Porque ele sentiu na pele. Ele tem um aprendizado muito maior do que qualquer psicólogo que não passou. Muito legal, né, Jamaica? Olha o quanto a gente está aprendendo também hoje, né? Claro, mas todos os esportes a gente vai fazendo um nível, aumentando o nível nosso, né? E no judô também tem essa troca de faixa, né? Como isso acontece? É, na nossa equipe, cada equipe tem a sua metodologia, né? A nossa equipe tem uma apostila, e essa apostila é colocada desde quem começou com 3 aninhos e tem toda a sequência de faixa, né? Então tem que se fazer aquela parte técnica, que é uma das avaliações, a parte técnica, mas principalmente a parte de comportamento. Se você tem a parte técnica perfeita, mas o seu comportamento não condiz com aquilo, com a sua idade, com o seu comportamento, aí nós vamos conversar. Conversa com os pais, porque eles têm que ter a tríade, né? Família, a escola e o judô. As três coisas se unem em função da criança, ou em função do adulto, em função do aluno. Tendo essa sintonia, aí está tudo certo, porque se você fala uma coisa, na escola fala outra e em casa fala outra, a criança fica confusa. Então precisa, os pais precisam estar presentes. Por exemplo, quando nós fazemos um exame de faixa, às vezes o pai ou a mãe não pode ir naquele dia do exame. Tudo bem, nós fazemos um outro dia. Mas tem pai que fala para mim, dá para você filmar e mandar para mim a filmagem? Eu falo, não, você tem que estar lá. É seu filho. Você tem que estar presente. Inclusive, quem entrega a faixa e o diploma é o pai e a mãe. E dá um abraço no filho na hora. Precisa ter essa união. A família está se perdendo. Precisa ter essa união. E o judô está aí para isso, para tentar ajudar, né? E a nossa linha de trabalho é baseada em 3 pilares. Verdade, respeito e generosidade. São esses 3 pontos que nós acreditamos que é o caminho da felicidade. E que interessante, né, Jamaica? O Nil é o tripé da fazenda, né? Trabalho, convivência e espiritualidade. Iniciativas como essas motivam todos os jovens em recuperação na nossa comunidade. Após um breve intervalo, voltaremos com os depoimentos de quem está praticando esse esporte. Fique aí! Louvado seja o meu Senhor, louvado seja o meu Senhor, louvado seja o meu Senhor. A Fazenda da Esperança convida você a embarcar em uma jornada de descobertas através da vivência da palavra. Na compra de 3 diários Dia a Dia com Esperança, você ganha uma lata contendo uma semente personalizada. Plante e descubra qual a palavra surgirá para motivar os seus dias. Adquira seu diário e nos ajude dia a dia a espalhar esperança pelo mundo. Por aqueles que agora são felizes, por aqueles que agora choram, por aqueles que agora nascem, por aqueles que agora morrem. Louvado seja o meu Senhor, louvado seja o meu Senhor, louvado seja o meu Senhor, louvado seja o meu Senhor. Voltamos com o programa Fazendo Esperança.
Como vimos no bloco anterior, no judô existem várias graduações, que são simbolizadas pelas trocas de faixas, que podem ir da branca para os iniciantes até a faixa vermelha para os grandes mestres. Tivemos uma cerimônia de graduação e a Maria do Carmo vai nos contar tudo numa matéria especial. Acompanhe. Além do tripé espiritualidade, trabalho e convivência, um dos meios que a Fazenda da Esperança utiliza para promover a reintegração à comunidade e o desenvolvimento dos acolhidos é o judô, uma arte marcial que ensina valores como disciplina, respeito, autocontrole e humildade. Quero abrir os braços, 100 milhões de abraços, todos sendo um, e cada um por todos, e conquistar meus sonhos de criança. Trabalhar com Deus na Fazenda da Esperança. Em São José dos Campos, São Paulo, aconteceu a entrega de faixas para 15 jovens, dentre eles 3 da Fazenda da Esperança, que receberam as faixas branca, azul e amarela. Nilson dos Santos. Ângelo Rafael. E aí, Ângelo. Ricardo de Oliveira Souza Santos. E aí, Caidão. Antes da entrega das faixas, houve a apresentação dos judocas em grupo e em duplas. Os jovens da fazenda que receberam as faixas demonstraram muita emoção e gratidão pela oportunidade de participar do projeto. O judô me ajuda muito em questão de educação, de respeito com o próximo, desse verdadeiro amor. A fazenda ela prega o amor e o judô ele ensina um pouco mais, né? Hoje eu estou muito feliz, né? É uma conquista muito grande. Acho que especialmente para mim, que vim das ruas, uma pessoa que tinha perdido completamente tudo, hoje poder conquistar uma faixa, voltar à sociedade de novo é algo inexplicável. Aí a minha triagem, deu vontade de eu ir embora, desistir, né? Mas só que a vontade também de vencer era muito maior, sabe? De me livrar, assim, do vício. E aí foi que apareceu também, né, o pessoal dando aula de judô, que chegou na fazenda, né? E aí eu comecei a frequentar, né? Comecei a gostar, sabe? Comecei a aprender a pedir mais ajuda, sabe? Vejo hoje que vale a pena realmente permanecer limpo, né? Permanecer longe das drogas, dos vícios. O que eu aprendi, não usar como arma assim, para agredir os outros, mas aprender a respeitar os limites do outro, aprender a cair, levantar, aprender que a vida tem limite, né? Judô é caminho suave, né? Então é disciplina, é o amor, é você emprestar seu corpo para o adversário, você usar o corpo do seu amigo para poder lutar. Terminei meu ano dia 8 de janeiro de 2023. Fiz experiência em casa, voltei, hoje eu sou voluntário, sou padrinho, Santa Branca. Então eu sou muito grato, Maria do Carmo, a tudo que o judô me proporcionou, me proporciona, a fazenda, a todos. A cerimônia contou com as presenças dos professores Marinho e André, que são voluntários na Fazenda da Esperança, o Sansei Chihan, tenente da PM, a Sansei Maria, major da PM, o Sansei Suelon, que ministra as aulas de judô 2 vezes por semana na fazenda, além dos fundadores da Fazenda da Esperança, Frei Hans e Nelson, e do bispo emérito Dom Antônio Carlos Altieri. E gostar do que os jovens gostam, então aproveitar a energia, né, na música, no teatro, aqui no judô, para depois também eles entenderem a mensagem mais ampla, que é do Evangelho, que eu vejo que está bastante respigado já aqui entre vocês, né? E assim nós formamos a igreja, com a diversidade de dons, né? Confirmamos como é bom estar juntos, unidos como irmãos, né? Trocarmos experiência, colocarmos os dons a serviço. Então nós estamos todos no mesmo ideal, e isso nos prepara para viver e conhecer e antecipar até as alegrias da casa do Pai, né? Para nós, na Fazenda da Esperança, é muito importante, porque na vida as recaídas, elas sempre vão estar presentes, nós temos que contar com elas, mas é saber cair. Então, todos os que passaram pela fazenda e fizeram essa experiência dolorosa,
da recaída, porque aprenderam a cuidar dos outros, conseguiram se reerguer mais facilmente. Eu gostaria de agradecer, pedir que vocês continuem, e todos vocês, inclusive aquele que recebeu a faixa preta, né, siga o exemplo dos vossos professores, que vocês poderiam ir para poder levar o judô dentro das fazendas. Eu quero lançar esse desafio para que a gente possa nos unir e levar essa experiência que tem tudo a ver com aquilo que nós estamos vivendo, com os quase 4 mil jovens que gostariam de poder fazer com que aquilo que se pratica através da palavra de Deus no judô possa se potencializar muito mais. A prática do esporte une as pessoas. Na Fazenda da Esperança, torna-se mais importante porque leva os jovens a valorizarem mais o ser humano. E quando terminam seu ano de recuperação, voltam confiantes para suas famílias e podem levar esse amor incondicional a todos. Temos aqui conosco dois acolhidos que estão praticando judô e vão conversar um pouquinho com a gente, o Arnel e o Cláudio. Arnel, você vem de uma família de judocas, né? Partilhe com a gente um pouquinho da sua história. Exato. Eu sou natural do Paraná, nasci numa cidade chamada Cascavel. Foi lá onde que eu comecei a minha prática de judô, né? Com a idade de 3 anos, eu comecei a fazer judô justamente com meu pai. E eu treinei com meu pai até os 7 anos, foi onde que ele ficou doente, né? Teve um derrame cerebral e ficou doente, ficou em cama durante 13 anos, né? Aí, com o falecimento do meu pai, eu tive meio que alguns problemas, né, para me readaptar, né, à ausência do meu pai. Então, e o judô, nesse período, foi uma das terapias que eu tive na minha vida, né? Então, o judô sempre fez parte da minha vida, né? E, vamos se dizer assim, né, é o meu apoio de vida. E como que a fazenda entra na sua história? Então, eu vim para a fazenda com meu sobrinho, né, que me indicou a fazenda, né, que eu não conhecia o trabalho da fazenda, né, então foi ele que me indicou aqui. E estou aqui agora há 5 meses, né, treinando judô dentro da fazenda, né, que é um suporte a mais que eu tenho, né, dentro da fazenda e dentro da minha recuperação. Agora então você une fazenda e judô, né, para ter um novo estilo de vida. Com certeza. O judô, como ele ensina a gente a cair e a se levantar, né? Agora eu estou buscando eu me levantar novamente, né? Então, é muito bom, mas todas as pessoas começam com algo desde criança. E aqui nós temos várias crianças também, eu acredito. Aqui nós temos várias crianças, mas eu tenho uma coisa que eu quero perguntar para quem mesmo? Lorenzo. Lorenzo? Lorenzo, por que você quis fazer judô? Ah, é por causa que antes eu não fazia, eu tinha vontade de fazer, mas como eu era muito pequeno, eu não sabia um lugar para fazer. Aí eu descobri Paróquia Sagrada Família, onde tinha judô, e aí eu comecei lá. Com certeza, a mamãe e papai estão muito felizes, né? Porque estão aprendendo a respeitar. Isso é muito importante, né? Desde que começa em casa e também aqui no esporte de judô. Aqui também as crianças têm várias faixas azul e outras coisas de faixas. E elas estão muito felizes. Dá um tchau para as nossas espectadoras. Para fecharmos com chave de ouro, não podemos deixar de lado aquilo que norteia a nossa vida aqui na Fazenda da Esperança, que é a palavra diária. A palavra de hoje é viver a palavra como centro da nossa vida. Acompanhe o vídeo. Meu nome é Ramayane, fiz minha recuperação em 2018 para 2019. A palavra que me motivou foi viver a palavra como centro da nossa vida. No meu ano de recuperação, quando eu estava com 6 meses de caminhada, eu descobri que a minha filha tinha ido para o abrigo e ela já estava numa fila de adoção, né? Ela estava com um processo meio avançado, né? Foi quando eu manifestei o desejo que eu queria ela de volta, né? E eu não tinha ninguém, né? Eu só tinha naquele momento Deus, né? E o processo estava bem, bem difícil mesmo, né? E foi quando, né, depois de um ano, né, mexendo com o processo, correndo atrás, né, e colocando a palavra em prática, né, e sendo fiel com a palavra, foi quando ela retornou para mim. Viver a palavra como centro da nossa vida.
Kamiu anatawashi teru. Deus ama você. Aí. Tchau! É preciso firmar-se na esperança, dar um novo sentido, recomeçar. Para isso é preciso acreditar e no amor sempre permanecer. É preciso firmar-se na esperança, dar um novo sentido, recomeçar. Para isso é preciso acreditar e no amor sempre permanecer. E no amor sempre permanecer. A esperança me deu outra realidade, me deparei com a verdade, caminho de salvação. O mundo continua sendo o mesmo, mas eu conheço o segredo: amar a cada irmão, amar a cada irmão. Tchum, tchum, tchum.